Nacional de Dirigentes Escolares. Muito boa noite. Bem-vindo. Formar mais professores a Sul resolve o problema da falta de professores em Portugal, como diz o Ministro da Educação? Muito boa noite. Não partilhamos desse otimismo do Sr. Ministro. Esta situação já está muito diagnosticada. Há mais de 10 anos que quem está no terreno, quem trabalha nas escolas, sabe que isto iria acontecer. E de facto, nesta altura, a falta de professores é um problema que é real, é atual e com tendência a agravar-se nos próximos anos. Esta formação de professores a Sul, expresso, segundo o Sr. Ministro, em 2 anos, quer dizer, em 2 anos forma-se alguém que, à partida, não quereria ser professor. Para alguém que deseja ser professor, demora 5 anos a formar. Mas, mesmo assim, se tivermos que aguardar 2 anos, partindo do princípio que isso poderia acontecer, nos próximos 2 anos nós vamos ter um abandono da profissão, por aposentação, que provavelmente não será reposto pela formação dos professores, porque a situação é muito mais grave do que isso. Existe também. A partir do seu ponto de vista, também de toda a sua experiência, é um problema para se resolver de que forma este? Bom, é um problema que tem que ser resolvido tornando apelativa a carreira de professor. E neste momento é bem visível por tudo que envolve a educação que não é assim. Desde logo, e as vossas peças foram bem claras nesse aspecto, a questão da remuneração, do estatuto remuneratório dos docentes, que se encontra bastante abaixo da OCDE, e que, no caso, por exemplo, de alguém que quer ir trabalhar para em Grande Lisboa, é perfeitamente insustentável um salário de um docente em início de carreira, dificilmente dará para pagar todas as contas ao final do mês, mais ainda se encontrar deslocado da sua residência habitual. Tem vindo a Isso. aumentar, perguntava-lhe se tem vindo a aumentar ao longo dos últimos anos o número de professores que vai recusando colocações. É verdade, sim. Isso tem-se constatado, que há muitos docentes que vão, tendo concorrido, não acabam por ser colocados e não aceitar a colocação. Acontece outro fenómeno que tem vindo a agravar nos últimos anos, que é professores que abandonam a profissão, mesmo a meio do ano, porque vão para outras profissões mais apelativas, que pagam melhor, que implicam menos trabalho e menos responsabilidade, provavelmente, e isso provoca, enfim, os constrangimentos que vivemos hoje em dia, de forma desigual no país, mas com tendência que venha a generalizar-se, infelizmente, nos próximos tempos. Já a partir do dia 18 e também durante toda a semana, o STOP tem mais uma greve. Quando é que vai parar este ano letivo de para-arranca em Portugal? Bom, do ponto de vista das escolas, nós gostaríamos que isto cessasse o mais rapidamente possível, mas, enfim, esse é outro dos aspectos que nós temos que considerar. Neste momento, a classe docente sente-se injustiçada, sente-se um pouco maltratada pelo governo, não só por este, mas por sucessivos governos que congelaram a carreira, pois acabou por ser congelada, mas nunca foi recuperado esse tempo que esteve congelado. E os docentes olham para o futuro com muita apreensão, porque a maior parte deles está numa idade já avançada, uma média de idade elevada,
e perspectivam ficarem a meio ou pouco mais de meio da carreira, com as implicações que isso também tem a nível depois da aposentação. Vamos ter, provavelmente, a não mudar este estado de coisas, vamos ter docentes com aposentações com remuneração bastante baixa. Este é um nó que aparece por esta altura do ano, de forma sucessiva, em todos os anos, no início dos anos letivos. O que é que era mais urgente o governo fazer no imediato para o desatar? Desde logo reiniciar as conversações com as organizações sindicais e tentar encontrar pontos de entendimento para desbloquear esta insatisfação. Do nosso ponto de vista, há também que rever as carreiras, rever a situação da avaliação docente, rever todos os constrangimentos da carreira que neste momento a classe docente tem, do ponto de vista de cotas, de vagas. Então, é uma carreira que, apesar de ter uma componente de valorização, é muito penalizadora, estrangula as perspectivas de carreira dos docentes. E esta componente de penalizadora, de estrangulamento, de limitação, de evolução da carreira, deveria ser repensada. Uma coisa é termos recompensas por aquilo que fazemos enquanto profissionais, outra é.